Ó, o valor de 4,59, o pagamento tem que ser em dinheiro ou em débito. Tá vendo? Então, assim, na bomba, nem mostra. Sei lá, eu acho que não mostra, não. Acho que pode colocar você cedo. Então, vamos lá. Deixa eu tirar a máscara aqui. Eu gravei um vídeo aqui agora, mostrando que tem uma placa gigante mostrando o preço. E quando eu paro, abasteço e pago em dinheiro, o valor é um. E quando eu pago no cartão, o valor é outro. Só que a placa gigante lá tá mostrando o quê? O valor menor. Aqui não vai dar pra ver, não. O que que ele disse? Pera aí, Luca, já vou te explicar. Então vamos lá, vamos resumir. O valor que tá naquela placa gigante, R$4,59, é que o caminhão parou ali bem na frente. Mas tem uma aqui em cima, aqui, ó. R$4,59, tem umas letras miúdas ali dizendo assim, ó, dinheiro e débito. Só que o cara, quando entra no posto, ele não consegue ler aquela letra pequena. No meu ponto de vista, ele leva o consumidor ao erro. Por quê? Eu já passei isso aqui milhares de vezes, achando que eu tava pagando menos. Aí hoje, como eu tinha abastecido R$100 em outro posto, e eu abasteci agora à tarde, eu pensei, deixa eu confirmar a litragem. Aí que eu percebi isso daí, mas eu achei super errado. É, eles fazerem isso, deixar, olha lá, R$4,59 grande, mas o débito em dinheiro bem pequenininho. Quem é que o carro tá passando na avenida, ele vai ficar olhando a letra miúda? Eu achei, olha, sacanagem, mas vamos lá. Só para esclarecer aí, viu? Então... Eles são, na minha opinião, eles são meio certos.